Fala galerinha do canal Dias de Graxa, beleza pura com vocês? Aqui beleza pura. Pra quem lembra daquela motoca que tava com problema no motor, vamos lá, já desmontei ela. Tem um pouco aqui, um pouco aqui e um pouco aqui e aqui. Então agora vamos desmontar a caixa de marcha e eu encontrei o barulho. Cadê o rolamento? Moeu. Vamos dizer assim, que o cliente chegou na hora certa. Na hora certa. As esferinhas. O restante do rolamento fica aqui, ó. Deixa eu pegar ele aqui. Ó. O rolamento vem aqui, ó. Certo? Aí fechando, colocando ele para fechar o motor, ele vai casar aqui, ó. E olha a situação. Até então, visualmente, foi só o rolamento. Eu já suspeitava que era o rolamento pelo barulho. Mas tá faltando muita esferinha, né? Muita, muita. Então vou desmontar o restante, fazer a limpeza correta que tem que ser feita. Desmontar a bomba de óleo também. E procurar o resto das esferinhas. Aqui tá muito sujo, muito sujo. Muito sujo. Até então, visualmente, foi só o rolamentinho. Mas muito dó. Muito dó de abrir um motorzinho desse daqui. Inclusive, ontem eu fui na loja de um amigo meu e encontrei ele também com uma Lander preta também. E a bielinha não aguentou. A bielinha entortou. Detalhe, essa Lander que está na loja de um colega meu, ela está com 19 mil km rodado. E não aguentou a bielinha. A bielinha foi para o espaço. Geralmente, isso que acontece aqui de rolamento é uma moto mais usada, né? Uma motinha mais rodada, né? Agora uma moto nova, acontecer isso. Estranho, muito estranho. Mas tá aí. Encontrei o causador do problema, da dor de cabeça do meu cliente. Vamos fazer a limpeza correta. Vamos dar uma olhada nesses rolamentos aqui também, todos eles. Desmontar a bomba também de óleo. Vamos dar uma olhada também no vira, a bielinha, né, que aqui também tem um rolamento aqui dentro. E voltamos com ela montadinha já, funcionandinho, se Deus quiser. Quem curtiu aí, dá o seu joinha, que ajuda a gente bastante. E bora lá. Dias de graxa.